corre pro rádio só pra escutar a voz do seu ídolo amado e o sente ao seu lado só em pensar. Esquece de tudo na vida e pede as amigas pra sintonizar. Diz que ele é o melhor do mundo, aumenta o volume e começa a sonhar. Ela está agarrada no locutor e vive sonhando com o seu amor e faz esse programa tão comentado. Ela vai à rádio querendo ver quem é o locutor que vive a fazer o seu coração ficar disparado. Ela está agarrada no locutor e vive sonhando com o seu amor e faz esse programa tão comentado. Ela vai à rádio querendo ver quem é o locutor que vive a fazer o seu coração ficar disparado. O programa, ela corre pra o rádio só pra escutar a voz do seu ídolo amado e o sente ao seu lado só em pensar. Esquece de tudo na vida e pede as amigas pra sintonizar. Diz que ele é o melhor do mundo, aumenta o volume e começa a sonhar. Ela está agarrada no locutor e vive sonhando com seu amor e faz esse programa tão comentado. Ela vai à rádio querendo ver quem é o locutor que vive a fazer o seu coração ficar disparado. Ela está agarrada no locutor e vive sonhando com seu amor e faz esse programa tão comentado. Ela vai à rádio querendo ver quem é o locutor que vive a fazer o seu coração ficar disparado. Ela está agarrada no locutor e vive sonhando com seu amor e faz esse programa tão...